Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos uniu no amor de Cristo. Esta Santa Missa está sendo oferecida por todos os internautas, todos aqueles que nos escrevem no e-mail recem@arautos.org.br. E por todas as intenções dos que han chegado aqui a esta mesa do altar, vamos a pedir a nosso Senhor que Ele nos conceda tudo e que, sobretudo, nos conceda a nossa santificação. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que procurando conhecer sempre o que é reto, realizemos vossa vontade em nossas palavras e ações. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Carta de São Tiago. Caríssimos, quem dentre vós é sábio e inteligente, que ele mostre por seu reto modo de proceder a sua prática em sábia mansidão. Mas se fomentais no coração amargo ciúme e rivalidade, não vos glorieis nem procedais em contradição com a verdade. Essa não é a sabedoria que vem do alto. Ao contrário, é terrena, materialista, diabólica. Onde há inveja e rivalidade, aí estão as desordens e toda espécie de obras más. Por outra parte, a sabedoria que vem do alto é, antes de tudo, pura, depois pacífica, modesta, conciliadora, cheia de misericórdia e de bons frutos, sem parcialidade e sem fingimento. O fruto da justiça é semeado na paz, para aqueles que promovem a paz. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. A lei do Senhor Deus é perfeita, conforto para a alma. O testemunho do Senhor é fiel, sabedoria dos humildes. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Os preceitos do Senhor são precisos, alegria ao coração. O mandamento do Senhor é brilhante, para os olhos é uma luz. O ensino do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. É puro o temor do Senhor, imutável para sempre. Os julgamentos do Senhor são corretos e justos igualmente. Os ensinos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Que vos agrade o cantar dos meus lábios e a voz da minha alma. Que ela chegue até vós, ó Senhor, meu rochedo e redentor. Os ensinamentos do Senhor são sempre retos, alegria ao coração. Aleluia! Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesus Cristo Salvador destruiu o mal e a morte.
fez brilhar pelo Evangelho a luz e a vida imperecíveis. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, descendo Jesus do monte com Pedro, Tiago e João, e chegando perto dos outros discípulos, viram que estavam rodeados por uma grande multidão. Alguns mestres da lei estavam discutindo com eles. Logo que a multidão viu Jesus, ficou surpresa e correu para saludá-lo. Jesus perguntou aos discípulos: O que discutis com eles? Alguém da multidão respondeu: Mestre, eu trouxe a ti meu filho, que tem um espírito mudo. Cada vez que o espírito o ataca, joga-o no chão e ele começa a espumar, range os dentes e fica completamente rijo. Eu pedi a teus discípulos para expulsarem o espírito, mas eles não conseguiram. Jesus disse: Ó geração incrédula, até quando estarei convosco? Até quando terei que suportar-vos? Trazei aqui o menino. E levaram-lhe o menino. Quando o espírito viu Jesus, sacudiu violentamente o menino, que caiu no chão e começou a rolar e a espumar pela boca. Jesus perguntou ao pai: Desde quando ele está assim? O pai respondeu: Desde criança. E muitas vezes o espírito já o lançou no fogo e na água para matá-lo. Se podes fazer alguma coisa, tende piedade de nós e ajuda-nos. Jesus disse: Se podes, tudo é possível para quem tem fé. O pai do menino disse em alta voz: Eu tenho fé, mas ajuda a minha falta de fé. Jesus viu que a multidão acorria para junto dele. Então ordenou o espírito impuro: Espírito mudo e surdo, eu te ordeno que saias do menino e nunca mais entres nele. O espírito sacudiu o menino com violência, deu um grito e saiu. O menino ficou como morto, e por isso todos diziam: Ele morreu. Mas Jesus pegou a mão do menino, levantou-o e o menino ficou de pé. Depois que Jesus entrou em casa, os discípulos lhe perguntaram a sós: Por que nós não conseguimos expulsar o espírito? Jesus respondeu: Essa espécie de demônios não pode ser expulsa de nenhum modo a não ser pela oração. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Querem sentar-se, por favor, com uma rápida comentário sobre a liturgia do primeiro dia do tempo comum. Entramos diretamente depois deste tempo fabuloso da Páscoa, que acabou com a vinda do Espírito Santo. Entramos no tempo comum, mas não é realmente um tempo comum, porque tudo o que Jesus conseguiu com sua vida, sua morte, sua ressurreição, ele o faz continuar através de quem? Do Espírito Santo. A terceira pessoa da Santíssima Trindade vem para continuar o que Jesus ganhou para nós. Então, Jesus é um vencedor para sempre. A vitória dele não acaba, ela continua. E é o Espírito Santo que a faz continuar em nós até o fim do mundo. E nós temos duas leituras. A primeira, tirada da carta de Santiago Menor, um dos doze, que foi o primeiro bispo de Jerusalém e que foi mártir em Jerusalém. Aliás, foi morto pelos judeus que não creiam em Cristo.
E quando foi quando os romanos queimaram Jerusalém no ano 70, tal era a fama de Santiago que eles atribuíram isso a um castigo de Deus por causa da morte de Santiago, mais do que a própria morte de nosso Senhor, que tinha também morto no mesmo lugar. E ele escreve uma carta e ele nos pergunta: como, da onde que vem a sabedoria e a inteligência? Quem dentre vós é sábio e inteligente? Quer dizer que nós temos que ter a sabedoria, ou é o que o Espírito Santo dá, a sabedoria. E se relaciona impressionantemente com o Evangelho, com esta história desse menino que era possesso por um demônio e que não conseguiam tirar. E Jesus vem, ele dá uma ordem e basta uma ordem de Jesus e o demônio vai embora, dá um grito e sai. Então os discípulos perguntam: Senhor, por que que nós não conseguimos? Não é que eles não estavam chamados a expulsá-lo, estavam chamados a expulsar o demônio, mas não conseguiram. Por quê? Porque não tinham rezado. Então Jesus nos dá a clave da nossa vida para conseguir fazer a obra de Deus, para conseguir promover o bem, destruir o mal. Tem tanto mal em torno de nós hoje em dia. Como fazemos? Primeira coisa, que está no primeiro dia do tempo comum, a liturgia de hoje, oração. Oração é aquilo que consegue tudo, é aquilo que faz aquilo que nós, por nós mesmos, não podemos fazer. Mas a oração consegue. Santo Tomás de Aquino, que foi um dos grandes doutores da Igreja do século XIII e que escreveu a famosíssima obra que é a Suma Teológica e que explicitou imensas coisas importantíssimas para a doutrina da Igreja, até o ponto que ele é chamado doutor angélico, porque mais do que um homem, parecia um anjo. Como que ele conseguia fazer isso? Como que ele conseguia saber tanto e explicar tantas coisas para a humanidade sobre o que é a fé? Era porque rezava. E houve um fato que aconteceu com ele em Nápoles. Ele era dominico, Santo Domingo, e estava morando no convento em Nápoles. E então tinha um frei que ficou muito curioso de ver o que acontecia com este frei Tomás de manhã cedo, porque ele percebeu que de manhã cedo Tomás acordava antes dos outros e ia para a capela. Então este frei Domingos de Cacerata, obviamente italiano e curioso, ele queria saber o que acontecia com Tomás. Então ele acordou também mais cedo um dia e foi atrás de Santo Tomás sem que Tomás se desse conta, e foi para a capela, e ali ele viu que Tomás começava a rezar. Começava profundamente a rezar a capela sozinha, não tinha ninguém, estava só Jesus e ele. E a certa altura Tomás começou a levantar, levantou do chão duas palmas, e ele ouviu este frei curioso, o frei Domingo de Cacerata, ele ouviu que tinha uma voz que dizia: Tomás, escrevestes bem sobre mim, o que queres em recompensa? E Tomás responde: nada, senão vós. Eu só quero a vós. E ele teve, porque ele teve um conhecimento de Jesus Cristo como ninguém teve, ou como os poucos tiveram. Então, a oração obteve aquilo que Tomás queria. E era pela oração, porque ele acordava mais cedo e ia rezar, que ele era capaz de fazer tudo que fez na vida. Então nós também, se nós queremos fazer muitas coisas na vida, se nós temos muitas coisas para fazer e não conseguimos, o que temos que fazer? Temos que rezar. E uma oração e a missa, o que nós estamos fazendo agora. E outra oração, que é a oração mais importante fora da missa, é o rosário. Nós podemos rezar o rosário, rezar o terço, e rezando o rosário nós contemplaremos, meditaremos a vida de Jesus. Os papas chamam o rosário de o compendium evangelium,
é o resumo do Evangelho. Quando nós rezamos o Rosário, estamos contemplando o Evangelho e estamos meditando o Evangelho junto com Maria e pedindo que Maria consiga para nós aquilo que nós precisamos na vida. E aí, mesmo se tiver um demônio, nós o expulsaremos porque temos rezado. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebo, Senhor, tuas mãos de sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ao celebrar com reverência vossos mistérios, nós vos suplicamos, ó Deus, que os dons oferecidos em vossa honra sejam úteis à nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação. Dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Quisestes que Ele fosse fundamento de todas as coisas, e a todo testes participar da sua plenitude. Sendo verdadeiro Deus, despojou-se de sua glória, e pelo sangue derramado na cruz, trouxe a paz ao mundo inteiro. Elevado acima de toda criatura,
tornou-se a fonte da salvação para todos os que fazem a sua vontade. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, o Pai vosso é santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade como o Papa Francisco, nosso Bispo Odilo, o nosso Superior Geral John e todos os ministros de vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança à ressurreição e de todos os que partiram desta vida, acolhidos junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a que nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém come deste pão, viverá eternamente. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Senhor, eu creio, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, que vieste a este mundo. Thank you.
Deus Todo-Poderoso, concedei-nos alcançar a salvação eterna, cujo penhor recebemos neste sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha bem amada de Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe admirável de Deus, filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, esposa fielíssima de Deus, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, dulçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, desterrados filhos de Eva, a vós suplicamos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. E após ser a rogar a nossa, e depois de nos acolher, e depois de eterno mostrar-nos, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, dulce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Jesus. Oremos. Ó Deus, Padre nossa, atendei propício aos clamores de vosso povo e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe de vosso Filho e do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo e de todos os santos, o vivo e misericordioso, a súplica que do fundo da alma vos dirigimos pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja. Por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos do mal. Seja nossa proteção contra os embustes e lado do demônio. Subjugue, ó Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitar no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo coração de Jesus. Sacratíssimo coração de Jesus. Tem piedade de nós. Sacratíssimo coração de Jesus. Tem piedade de nós.